Som 2, CRB, né? Tenta pra você ligar aqui no canal das Life 7 daqui a pouco. Tudo pronto pra começar a partida entre Nem Tenta e CRB 27 pra você ligar aqui no canal da Slef 7. Estamos na rodada 4.2. Tivemos um W no primeiro jogo. Mas estamos quase tudo pronto, né, pra começar essa grande partida entre CRB e Nem Tenta. Uma partida que vale pontos importantíssimos na tabela. Você já pode descer, ela vem até aqui embaixo, ela grava até aqui. Tudo pronto pra começar essa partida maravilhosa pra você que tá em casa, meus amigos. Sim, uma partida dessa que vale pontos importantíssimos para as duas equipes, tanto pra equipe do Nem Tenta, tanto pra equipe do CRB Fute7. E você que tá em casa, já pegou aquela pipoquinha, já pegou aquela cervejinha, que gosta de tomar cervejinha? Tá um clima não muito solarado, mas tá um clima maravilhoso. Tá ligado? Então, é isso, né? Vamos começar o jogo entre Nem Tenta e CRB Fute7. Rodada 4.2, Maceuense ligeirinho. Pode soltar aí? Sim. Quem vai dar a saída de bola é a equipe do CRB Fute7. Arbitragem hoje de Mário e Rogério. Slaf 7 é a melhor que está tendo. Vai dar a saída de bola a equipe do CRB Fute7. Thank you.
autoriza o professor e começa o primeiro 25 minutos de jogo para você ligar aqui no canal da Slaf 7. Eu sou o Iguinho e estamos aqui para a rodada 4.2 do Marcelense. Um jogo maravilhoso entre Nem Tenta e CRB Fute7. Jogo de Rui é unha, viu? Léo Maceió, domina. Carrega, trabalha aqui na frente. Tentou o domínio, conseguiu nada, Gustavo. E na marcação bem ali, chega rasgando ali. A equipe do Neteira chegou dentro da área. O Wendel tentou a finalização, aquela finalização mascada. Acabou escorregando por ali. Tiro de meta para a equipe do Neteira. Jiraya, trabalha por aqui, camisa número 3. O Luiz Fernando, o Matheus. Jiraya, bota na direita, lá na frente, quem sabe. Pro camisa número, número 9, o Ostio. Chega bem no camisa número 5, chega rasgando ali, bota a bola pra frente. Lateral pra equipe do Neitenta. Lá vem lateral pra equipe do Neitenta. Vem pra cobrança, Jiraya, bota lá na frente com o Ostio, chega rasgando ali o Wendel. O Novinho tentou o domínio. Aí pra cima o Matheusinho. Deixou bem pro Gustavo, Gustavo trabalhou, coisa boa dentro da área, quem chega pro goleirão? O Vitor, a bola vem por aqui, Ostio. Tentou fazer o domínio, chega rasgando camisa número 5 da equipe do CRB, o Matheus Vicente. Lateral pra equipe do Neitenta, vem Matheus pra cobrança, vem cobrar lá dentro, quem será que chega? Não, cobrou aqui mais no meio, Novinho, faz o domínio. Trabalha lá atrás com o Vitor, trabalha aqui com camisa número 3, é ele mesmo, Luiz Fernando. De esquerda vem trabalhando a bola, trabalha com o Jiraya, Jiraya pelo meio com o Matheus. Errou o passe, chega bem o Jiraya. A interceptação trabalha com o Novinho. Novinho fez o domínio, a bola vai pra fora. É lateral pra equipe do CRB Fute7. É o Marcel pra cobrança. Trabalha com o Endel. Endel na direita. Vem carregando no campo defensivo da equipe do CRB Fute7. Fez o show de corpo, coisa linda o Endel. Trabalha lá com o Léo Marcel. Vem carregando. Pelo centro aqui do campo defensivo da equipe do CRB. Vem no Mateuzinho. Mateuzinho bota na esquerda. Bola boa. Tentou pular o Maceió. Tentou aquele lançamentozinho pelo meio. Não conseguiu nada. Olha que bola boa pro Novinho tentar chegar. Chega rasgando ali o goleiro Eric. Olha o cruzamento bom. Novinho tentou arrastar, cortar pro meio. Foi derrubado. Pediu falta, nada marcado. Lá vem Mateuzinho. Bateu! Numa trave, bate na outra e vai embora. Volta com ele, ele tentou cortar. E a bola volta com o Neitenta. Segura por aqui, tentou Novinho. Pra passar, chega bem demais ali o Matheus Vicente. Em lateral pra equipe do CRB. Vem pra cobrança de lateral, equipe do CRB. Léo Maceió faz a cobrança. Trabalha aqui com o Wendel. O Wendel do lado direito do seu vídeo. Trabalha aqui embaixo. Olha que passagem do Climério. Climério corta pro meio. Olha que passe maravilhoso. Foi o pivô pro Gustavo. Vitor pra fazer a defesa. Escanteio pra equipe do CRB Fute7. Lá vem cobrança de escanteio. O Wendel na bola. Cobrança feita, trabalha com o Climério. Domina, bota na direita. Você sabe a finta, corta pro meio. Coisa linda, Climério bateu, a bola vai pra fora. Tiro de meta pra equipe do Nem Tenta. Lá vem a reposição de bola ali. O Vitor, fica com ela. Trabalha lá na frente com o Novinho, de cabeça. Deixa aqui escoradinha pro Jiraya. Jiraya tentou a passagem, que passada maravilhosa. Lateral pra equipe do Nem Tenta. Ganhou o lateral ali, o Jiraya. Já se inscreveu no canal da Slaf 7? Não? Não perca tempo, já se inscreve no canal e ativa o sininho pra quando tiver jogos ao vivo pra você. Já vai clicar, vai chegar a notificação no seu celular. Você clica e já vai diretamente para o jogo aqui na Slaf. Lá vem cobrança de lateral para a equipe do Neitenta. Jiraya na cobrança do lateral. Vem para o arremesso.
A cobrar lá dentro. Quem será que chega? Climério chega rasgando bem. Tentou o domínio ali, Matheus Vicente. Ganhou o lateral a equipe do CRB Fute7. Wendel segura, trabalha com Matheus Vicente. Matheus Vicente bota na direita, carrega, trabalha com Wendel. Wendel, olha o jogo, tentou o passe. Olha o Hort, chega lá pra pressionar o goleirão. A bola vem no Climério, Climério na direita. Tentou a passagem, Novinho, chega bem demais ali o Novinho. Ganha o lateral a equipe do Netenta. Novinho tenta botar no meio, Mateuzinho consegue agasalhar no peito e trabalhar com o Matheus Vicente. Climério pro Mateuzinho, perna esquerda, bateu pra defesa do Vitor. Mateuzinho lá dentro, quem será que sobe? Gustavo, voltou Léo Maceió, a bola vai pra fora. Tiro de meta pra equipe do Netenta. Olha o Vitor. Botar a bola lá na frente, eu acho que tentou chegar, não conseguiu nada. Fica com o goleirão Eric, que vem trabalhando aqui com o Climério. Trabalha com o Wendel. Wendel de direita, lá na frente. Chega bem o Matheus. Intercepta, a bola vai pra fora. Arremesso lateral pra equipe do CRB Fute7. Mateuzinho, tenta trabalhar com o Wendel. Mateuzinho pro Gustavo, volta no Mateuzinho. Pé na direita, trabalha lá no lado esquerdo, direito do seu vídeo. Bateu na trave! Que bola, essa bola veio aqui pro CRB novamente. Léo Maceió bateu, voltou Mateuzinho, voltou pra fazer gol do CRB Fute7. Só não vi se foi o Mateuzinho ou foi o Gustavo. O Gustavo, eu acho. A bola já tinha entrado na liga. Mateuzinho então, né? Mateuzinho. É 1 para a equipe do CRB Fute7, 0 para a equipe do Netenta. Um jogo bastante pegado e vamos para a reta dos 7 minutos de jogo. Bola batida de longe, a bola vai para fora. Lá vem o goleirão Eric, pré-reposição, trabalha aqui com o Climério. Bota na esquerda, gasalho legal, bota na direita, trabalha com o Matheus Vicente. Bota na direita, quem sabe o passe. Bola boa no Climério, Climério na direita, chega rasgando aqui com o número 10 da equipe do Netenta. Wendel, trabalha com o Eric. O goleirão Eric já trabalha aqui com o Climério. Climério vem carregando no campo defensivo. Trabalha lá na frente com ele, nada mais nada menos que Mateuzinho. A bola vem lá, Maceió, tentou o passe, a bola fica ali. Defensiva com o Hort. Bota a bola pra frente, a bola vem com o goleirão Eric. Wendel, bota na direita. Segura, trabalha aqui com o Matheus Vicente. E na marcação ali o Matheus. Volta lá no Eric. Trabalha novamente com o Matheus Vicente. Matheus Vicente trabalha aqui com ele. Climério, bota no meio com o Matheus. Olha o Matheus, carregou, bateu! O Jiraya chega bem na marcação. Bem demais ali o Jiraya na marcação. Matheus Vicente. A bola vem por aqui, quem sabe a bola cruzada. A bola volta com o Climério. Bola boa do Wendel pra ninguém. Gustavo tentou ganhar ela ali. Conseguiu nada. E a bola, Orcho recebe a falta. É falta pra equipe do Netenta. E agora quem sabe na bola parada. Falta pra equipe do Netenta. Falta perigosíssima. Que pode resultar no gol da equipe do Netenta. Ou uma defesaça do goleiro Eric. Barreira composta por 3 jogadores da equipe do CRB. Quem sabe na bola parada? Quem vem na bola, camisa número 8 para a batida. Rolou bonito, bateu para fora! E batida do Jiraya, que batida precisa, hein? Quem sabe no arremesso? Curtinho, Matheus bateu, bate na marcação e vai embora, é escanteio. Novinho pro cruzamento, chega rasgando ali o Mateuzinho. Wendel, deixa ali curtinho pro Climério. Wendel, trabalha legal com Léo Maceió do outro lado. A bola vem no Mateuzinho. Bola boa, chega rasgando ali o Jiraya. Vem mais ali o Climério na interceptação. Trabalha aqui com o Matheus Vicente. Matheus Vicente, olha o jogo, procura a melhor opção de passe. Trabalha com o Wendel, no lado esquerdo do seu vídeo. Mateuzinho,
Fazer o domínio. Bota na direita. Trabalha lá com o Léo Maceió. Léo Maceió, bola boa. Vem na interceptação. Chega rasgando ali. Seu cruzamento lá no novinho. Conseguiu nada. Olha o Climério. Bota na direita. Vem carregando pelo meio. Tentou a opção de passe lá no Léo Maceió. Bem o Hórtio. Bola boa, trabalhar com o novinho. Olha o novinho, bola boa, tentou passe na passagem, a bola vai pra fora. É arremesso lateral pra equipe do 80, hein? Lá vem arremesso lateral pro Hórtio. Domina, bota no novinho, novinho, pé na direita, bateu, bate na marcação e vai embora. E sabe lá dentro quem será que sobe? Hórtio, sobrou, Mateuzinho, Léo Maceió, pra interceptar. Lateral pra equipe do 80, novamente lá dentro, bola vem novinho, agasalha no peito, quem sabe de direita pra batida, esperou o contato, a bola bate na marcação, é escanteio novamente pra equipe do 80. Lá vem cruzamento lá dentro, quem será que sobe? A bola vem por aqui, sobe com a camisa número 3 da equipe do 80, bota no novinho. Novinho, se embaraçou todo, quase cai com a bola. A bola volta, equipe do 80, Hórtio bateu. Eric! Que defesa do Eric! E lá vem outro arremesso, lá dentro, quem será que vem? Gira, tentou o chute, bola foi no Matheus, bota na esquerda, tentou o passe lá dentro. Eric! Dá aquela parada pra ver o goleirão. Lembrando que tá 1 para a equipe do CRB, 0 para a equipe do 80. E já volta o jogo, a bola vem aqui com o Vevo. Bota na direita, trabalha com bola. Bola na esquerda, trabalha com o Eric. O goleirão vem se destacando no jogo até o momento. Trabalha aqui com o Roninho. Roninho bota na direita, vem carregando. No lado esquerdo do seu vídeo, Roninho. Trabalha com cola. Contratado da equipe do CRB Fute7. Eric, trabalha com o Vevo. Vevo bota na direita, vem carregando. Trabalhando pelo meio, esperando a chegada. A bola vem no Roninho. Roninho bota na direita, vai pra cima da marcação. Pelo campo defensivo da equipe. Ih, novinho conseguiu recuperar. A bola vem com o Nen. Novinho novamente, bota na direita. Olha que bola boa no Nen. Tentou a passagem pra ninguém. A bola vai pra fora, é lateral, o que favorece a equipe do Nen 80. Matheus. Com o André. André pro Giraia. Giraia trabalha ali com o Vitor. O goleirão, o paredão da equipe do Nen 80. Nen. Olha o domínio, que passagem do Nê, botou na direita, bateu, a bola vai pra fora. Tiro de meta pra equipe do CRB Fute7. Lá vem pra cobrança ali, pra reposição ali, o goleirão Eric. Repõe a bola ali no Vevo, repõe a bola ali no Vevo, que já bota no bola. Olha a bola, bota na esquerda, trabalha novamente com o goleirão Eric. Domina, trabalha no Roninho, no campo defensivo da equipe do CRB. Roninho, trabalha com o Vevo. Vevo domina, vem carregando. Lá com cola. Bola de direita. O Ronaldinho tentou a... Epa! E é falta, hein? Falta pra equipe do CRB Fute7. Giraia.
Levou o amarelo o jogador número 4, Jiraya. E lá vem Pepe Alagoano na bola. Quem sabe na bola parada, Pepe. Dois jogadores na barreira da equipe do Netenta. Pepe Alagoano na bola parada, esquerda bateu para a defesa do Vitor. Lateral para a equipe do CRB. Lá dentro, quem será que chega para cabecear? Chega rasgando ali o zagueirão. Olha o Vervo novamente. Vitor para fazer a defesa. Começou do escanteio o Vervo. Lá dentro, quem será que chega? Ninguém. Voltou. Ronaldinho bateu, voltou. A bola vem com camisa número 3, Luiz Fernando. Caiu ali o novinho. A bola bota aqui pro CRB, né? Olha a bola. Bola boa, não cola. Tentou o passe de calcanhar. E a bola volta com o Vervo. Volta o jogo lá no Roninho. Roninho trabalha novamente com o Vervo. Vervo pisou errado, mas trabalha com o Eric. Vervo, direita, do outro lado com cola. Bola, que boa passagem. O Vervo. Ganhou o lateral a equipe do CRB. Passando bola. Vervo. Eric. Tentou pegar ali. A bola vem no Pepe. Pepe. Pepe Alagoano. Tentou trabalhar por aqui. A bola sai pela linha lateral. É lateral que favorece a equipe do Netenta. A bola sai pela lateral. Lateral para a equipe do CRB Fute7. Quem vem para a cobrança aqui, o arremesso lateral é Roninho. Roninho, o arremesso. O Ronaldinho. Ronaldinho, bota para o Roninho novamente. Bota na direita o Roninho. Vem trabalhando aqui no lado esquerdo do seu vídeo com o Ronaldinho. Na esquerda, trabalha com o Vervo. Vervo lá dentro, Pepe Alagoano. Dominou pro Cola. Cola erra o passe e vem contra-ataque da equipe do Netenta. Matheus. Tentou girar, chega bem ali o Vervo. Chega rasgando, ganhou lateral a equipe do CRB. Vervo entrou bem demais no jogo. A bola vem no Roninho. De direita, pro Ronaldinho, pra girar. Chega bem Luiz Fernando. E a bola vem aqui com o André. Pelo meio, carregando a equipe do Netenta. Bota no Novinho. Novinho tentou o drible. E passou bonito. Trabalhou lá atrás com o Matheus. Matheus, perna esquerda, bateu! A bola vai pra fora. É tiro de meta pra equipe do CRB. Vamos para marcas dos 18 minutos de jogo. Dos 18 minutos de jogo. E a bola vem no Cola. Trabalha, bola boa. Olha o Vervo, pé na direita, bateu. Bate na marcação e volta. E lá vem a equipe do Netenta. Consegue ficar com a bola. Olha o Nen. Domina ali o Nen. Nem dá para ninguém. Para ninguém. Para ninguém, Nen. Bola vem Roninho, pé na direita, carrega pro meio. Bola boa no Cola, bateu! Não, Colinha, faz isso não, garoto. Empunha a bola ali pra equipe do Netenta, ali o Vitor. Trabalha com o Matheus, camisa número 10 da equipe do interior. E carregando. Trabalha legal ali. Camisa número 5. Tenta chegar ali o Nen. E a bola volta com bolinha. Olha a bolinha. Pé na esquerda, bolinha. Corta pra esquerda, garoto. Tentou cortar. Matheus chega bem na marcação. Bateu, bateu. É falta! Falta pra equipe do CRB Fute7. Amarelo pro Matheus. Camisa número 10. Tentou a passagem ali o bolinha. E o Matheus não teve ideia, não. Não teve ideia errada, não. Passa nada. Passa nada, ovo sua a bola. Ô Igor, quando o bola tá com a bola e o árbitro diz só bola, ele tá dizendo que o cara acertou bola ou o cara tá jogando só na bola? Eis a questão, né? Só nos resta dúvida. E a bola vem Roninho pra cobrança de falta lá dentro. Bola boa! Vitor! Pepe Alagoano bateu! Tiro de meta para a equipe do Netenta. Já repõe a bola ali no André. O André bate na direita. Tentou o passe, o Ronaldinho recuperou. Tentou de direita, bola boa no Pepe. Pepe tentou girar, não conseguiu. Boa marcação.
bola vem por aqui, trabalha. Bota aqui no Luiz Fernando. Luiz Fernando trabalha, coisa boa. Com camisa número 5, o som. Tentou dar de volta no som, a bola vai pra fora. Entra também o camisa número 13, Juninho. Bola boa no Vervo, bota na direita, carrega garoto. Lá na frente, chega bem o Luiz Fernando. Vervo novamente pra ganhar. Consegue a recuperação, Juninho, que passagem no Juninho. Passou de novo, mas chegou bem demais ali o Pepe. Ele recupera, hein? E ele recuperou, hein? Entrou no gás, tentou no som, chega rasgando ali o Vervo. O goleirão da equipe do Netenta repõe a bola aqui no som. Som, trabalha, bota na esquerda, carregando, bola boa. Som, Luiz Fernando. Luiz Fernando bota na direita, vem aqui no Nen. Nen, que passagem do Nen. Trabalha aqui com camisa número 2. O Léo. Som, deu a passagem, tentou chegar ali. O Léo, bola vem, Ronaldinho, pra fazer! Gol! Do CRB Fute7! Ronaldinho é o nome da fera! Ampliando o placar aqui na Arena do Preto, é 2 pro CRB Fute7, 0 pra equipe do Neitenta. Que fez umas mudanças radical para tentar buscar o resultado e não conseguiu nada. Luiz Fernando trabalha. Bota no som. Olha que passagem. Tentou a passagem ali, o bolinha. A bola vai para fora, lateral para a equipe do Nem Tenta. Som. Trabalha por aqui. Luiz Fernando pelo meio. Procura a passagem aqui do Giraia. Bateu. Fica o goleirão Eric. E a bola vem no Vervo. Vervo trabalha com o Roninho pelo meio aqui centralizado. Bota lá no Pepe Alagoano, no lado direito do seu vídeo. Olha o cruzamento do Pepe. Luiz Fernando não conseguiu chegar. Bola veio. Roninho de direita bateu na trave. Ela deu um beijo no travessão. Que beijo no travessão, né? Na verdade. Olha o Nen, faz o domínio, agasalha no peito, trabalha com o som. Som bota na esquerda, quem sabe a passagem do som. Carrega, lá no outro lado. Com camisa número 6, Giraia. Ronaldinho, conseguiu a passagem na esquerda pro Roninho. Dá voltando, Ronaldo de direita, bateu! Vitor pra fazer a defesa. É por isso que ele fica no banco. Ronaldo. É por isso que o Ronaldo fica no banco. E aí vem Pepe Alagoano, pra cobrança, não cola. Aquela encostadinha de cabeça, Pepe Alagoano, bola boa no Vervo. Quem será que chega? Gol! Do CRB! Mateuzinho! Mais um do homem. É 3 pra equipe do CRB. 0 pra equipe do Nem Tenta. Não falo, ninguém acredita, né? Matheus Vieira gol. Bem demais. De entrar na jogada, a bola já sobra pra ele. Ele só guarda, né? Bate no jogador do outro time e entra. Guarda, o nome dele era pra ser Matheus Gol. Melhor contratação do CRB da temporada. Tu acha? Melhor. Sem sombra de dúvida mesmo? Sem sombra de dúvida. Mas eu prefiro o Ronaldinho, velho. Eu sou o gaúcho. Enquanto o Matheus cheira a gol, ele fede a gol, né, o Ronaldo? Ele fede. O pessoal na transmissão aqui tá chamando o Ronaldo de inimigo do gol. Inimigo. Brigadaço. Enquanto tem pessoa de terceira idade aqui que se machucaram sozinha. A Marilda, terceira idade aí. Sozinha, Marilda. Informação importante, Amarildo. Já tomou a quarta dose? Já liberou pros idosos. Ih. Ah, tá, ok. Amarildo, quem vai pra terceira já é eu, Marildo. É, Marildo. Com 60 anos, quer dizer que não é terceira idade, né? 50 e lá vai. 50 e lá vai. 50 de um lado, né? Que pariu, pura que é jogo, já tá em campo, né? Nem tenta, já tá. Olha, em campo. Sem agonia, viu?
dá pra chegar, Ronaldinho. Dá, rapaz, o jogo tá bem igual, só que o Nintendo parece que não gosta de fazer gol, né? É. O CRB tá confirmando o favoritismo até o momento. Era pra ser Ronaldo, não. É, o CRB tá. É pra ser Ronaldo. O CRB tá confirmando o favoritismo até o momento, né? Mas o Nintendo chega, mas não faz gol quando chega. Exatamente. E temos jogadores de volta, hein? Como Climério, Matheus Vicente, Wendel e Gustavo. A bola batida, bateu, a bola vai embora. É, o CRB que mudou o sexteto todo, né? Já é característico deles, mudou os seis jogadores de uma vez. Acho que voltam no começo do segundo tempo, né? E a bola vem o Wendel, lá na frente com o Gustavo, tentou o domínio, trabalha com o Mateuzinho, perna esquerda, Mateuzinho bateu, a bola vai pra fora, tiro de meta que favorece a equipe do Neitenta. Pra repor essa bola aqui, o Vitor, camisa número 6, trabalha, bola boa, tentou segurar, o Wendel recupera, olha o Gustavo, pra passagem, no Climério, Climério pro Wendel, pra começar o jogo lá no Léo Maceió. Léo Maceió, carrega, bota no meio. Bola boa, Wendel. Segura, bota no Gustavo, Léo Maceió. Trabalha aqui com Climério. Climério, bota na direita. Lá do outro lado com o Mateuzinho. Então a passagem da bola não saiu. Wendel, fica com ela. Bota pra direita. Carregando, Climério. Que passe excepcional. Tentou de cabeça o Gustavo, a bola fica por ali com o goleirão. Que já repõe a bola no novinho. Pé na direita, bateu pra defesa do Eric. Fim de primeiro tempo, esse Eric pega, hein? Que balaço do novinho. Novinho tá bem, viu? O Eric pegou a bola ali, a bola que veio forte, né? Era a chance do gol do Nintendo pra diminuir pra 20 segundo tempo com um gol de gás. Acho que vem agora, mas eu acho que vem agora com o gol de gás, hein? É, 3-0 é resultado ainda. 3-0 é resultado. 3-0 não é resultado garantido. Então, o jogo tá aberto, né? Muita técnica aqui pro CRB, exatamente, né? Muita rotação. Vamos tomar aquela aguinha, já a gente volta, né? É, já daqui a gente volta, já.
Tudo pronto para começar o segundo tempo. Autorize ao Marinho. Sim, Máriozinho do meu coração. Amor da minha vida, minha paixão. Luiz Fernando vem trabalhando por aqui. Tenta chegar ali, chega rasgando ali o Climério. A bola vem por aqui, Léo, pra fazer a finta, pra passagem. Chega bem o Climério, tentou ali na marcação. E a bola volta aqui com a camisa número 6. Completa o passe no Matheus. Wendel. Passa a bola pra frente. Chega ninguém. Novinho. Segura ela, Novinho. Fez o giro. Trabalha legal com o Matheus. Matheus trabalha lá atrás com a camisa número 6 da equipe do Neitenta. Chega rasgando ali o Climério. Pra repor a bola aqui, o Vitor. Lá na frente. Chega bem ali o Wendel na marcação. Sai bem que veio com o Sancheto que terminou, né? Neitenta aparentemente também, né? Não mudou nada. Mudou nada. Climério, que passe. Matheusinho bateu pro Vitor fazer a defesa. Agora foi fominha. Matheusinho. Dá pra ter tocado, né? Uhum. Léo Marcel vem pro arremesso lateral. Vem pra cobrança. Cobra lá dentro com o Gustavo. Chega rasgando. Que passagem do som. Pro Novinho. Ganha o lateral a equipe do Neitenta. Novinho, trabalha com o som. Som com o Léo. Léo de esquerda lá no outro lado do campo. O Luiz Fernando, a bola vai pra... Quando fica com a equipe do CRB, na verdade. Mateuzinho, de esquerda, trabalha, Climério, bola boa, Mateuzinho, que importantíssimo, Wendel, Mateuzinho, bola boa, Léo Marcel, que troca de passe, tic-tac, a bola vai pra fora. E agora, gostou, Nariga, tic-tac? Foi bom, gostei. Faltou gol, né? Faltou gol. Acho que se fosse o Ronaldo, era gol. E a bola vem por aqui, Vitor, domina. Bota a bola na frente, tentou o Novinho. Novinho, né? Na verdade, nem tentou o Novinho. Chegar nela, né? Baixinho, rapaz. Muito futebol esse Novinho, hein? Novinho no alto do seu metro e meio. No alto do seu essa bola. Metro e meio. Grandão. Climério, trabalha a bola por aqui no lado esquerdo do seu vídeo com ele. Léo Maceió. Climério novamente. O Matheusinho tentou o domínio de esquerda, a bola vai pra fora. Arremesso lateral pra equipe do Neitenta. Léo, trabalha com a camisa número 6, que domina. Bota o Léo, dominou. Vem o Climério. Chega rasgando ali o Léo. Não entendo. Que batida de fusquinha numa pop 100 agora. Oba. E a bola vem no Matheus Vicente. Vai pra cima na marcação. Tentou a passagem. Som consegue interceptar, mas Climério chega rasgando. A bola vem por aqui. A bola vem Matheus carregando pelo meio. Bola boa. Léo tentou a passagem. Conseguiu nada no Climério. Bota na direita. Quem sabe a passagem. Trabalha aqui no lado direito, lado esquerdo, bateu! Léo Marcel, a bola vai pra fora. Vitor, Novinho, que agasalhador do Novinho. Chega bem ali o Novinho na interceptação. Ganha o escanteio. E a bola vem por aqui. Quem domina aqui é o Matheus, dominou. Lá atrás o jogo. Começa o jogo lá com o Vitor. Vitor, pé na direita, centralizado aqui com o som. Luiz Fernando com som novamente. Som tentou arrastar. Vem ali o Matheus na marcação. Ganha o lateral a equipe do CRB. Que vem pro arremesso é Matheus Vicente. Trabalha com o Wendel. Wendel encarregando no campo defensivo. Deixou lá. Que encurtadinha ali do Wendel, hein? Coisa linda. Olha que passagem. Climério. Aqui, Léo Maceió. Chute cruzado pra defesa do Vitor. O CRB tá chegando, mas o que a gente percebe é que eles... Não querem tocar a bola pra fazer o gol, né? Quer fazer o gol. Quer fazer o gol de qualquer maneira, né? Quem tiver com a bola. Chegou no campo de ataque, não tem ninguém mais não. É só ele e... agora aqui. É aquele momento, né? Vai entrar os jogadores que não vêm entrando, né? Os três que não entraram, nenhum dos dois sextetos, né? É. Os diferentes, né? Exatamente. Jogadores diferentes. Talvez o efeito surpresa. É, exatamente. Climério, Léo Maceió, será que ele vai bater? Tocou, bateu, Vitor pra fazer a defesa, Matheus Vicente volta por aqui, tentou o passe, Gustavo pra
Girou bonito, hein? Girou bonito, fica com ela. Derrubado, pediu falta, nada marcado. E a bola volta com a equipe do CRB, Mateuzinho, bola boa, Wendel pra fazer! Gol! Do CRB Fut7! O Wendel bota pro fundo do gol. Sem mais, sem menos. É o que eu falei, né, aí? É 4 pro CRB e 0 pro Nintenta. Quando tocou a bola, fez o gol. Fez o gol. O efeito. E entrou camisa número 4, Rodrigo. O camisa número 13, Anthony. O 2. Deu 2. E o 4. Martínez, né? O 2 é o Martínez. E o 4. Rodrigo. Entrou os 3 agora. É o trio, né? Trio Ternura, que entrou. Trio Ternura. Trio Ternura, efeito surpresa. Olha o Eric pra repor essa bola ali. Bota no Matheus Vicente. Bota na direita. Vem carregando. Matheus Vicente. Bola vem aqui com o Wendel. Que passagem do Wendel. Bateu, a bola vai pra fora. O novinho foi comprar pão. Bonito, viu? Voltou. Rapaz, bicho, o pão tá caro, velho. 2 pão por 1 real lá no Santo Dumont, bicho. Rapaz, situação pra bom pra ninguém, não. O novinho acho que não foi olhar pro Santo Dumont, não. Porque... Bola vem do novinho. Segura, protege bem. Trabalha lá atrás com o Giraia. Giraia pro Matheus. Matheus. Epa! Agora foi o Matheus. Não, agora foi o Matheus. Agora foi o Matheus que foi comprar o pão. Giraia. Trabalha. André, completa o passe com o Léo. Léo por aqui com camisa número 6. Léo. Com o Matheus. Que posse. Que bola. O novinho. Que troca de passe. André bateu. Fomeou. Bate no muro da Arena Rio Preto. Fomeou agora. Fomeou bonito. Rodrigo, trabalha bem. Rodrigo parece o Kia de costa. Só de costa. E pra arremesso lateral ali o Léo. Pela equipe do Nintendo. Bola vem por aqui com ele, Giraia. Léo, trabalha bonito aqui com camisa número 6, aqui no lado esquerdo do seu vídeo, novinho. A bola vai pra fora, lateral pra equipe do CRB. Wendel, trabalha legal lá com o Anthony. E Rodrigo, bola boa, Matheus Vicente, pé na direita, bateu, a bola vai pra fora. Participação da jogada agora com Anthony e Rodrigo, hein? Matheus Vicente, hein? É, Matheus Vicente. Conheci como Pedro Bull. Pedro Bull. Que diferença, né? Diferença da apelido de criança, né? O nome dele é Pedro Matheus. Será? Pedro Matheus Vicente? A bola vem por aqui. E dominando. Vem carregando, vem novinho. Pra cima da marcação, olha que passagem do novinho. Passou pelo primeiro, pra passar pelo segundo, derrubado, pediu falta. Voltou, bateu, gol! Do Nintenta! Poderíamos dizer que o gol foi de novinho? Pela jogadaça? Pode dizer que foi de novinho. Que bom jogador esse novinho. Joga muito esse cara, hein? E gol do André é balada. Gol do André... deboche da derrubado ali o Matheusinho. Falta pra equipe do CRB Fut7. Vem a agonia dos jogadores da equipe do Nintenta. Bola vem do Matheus Vicente pra batida, bateu, a bola vai pra fora. Vitor já repõe a bola legal aqui no Hórtio. Hórtio carrega pro meio, bola boa com o André. Boa chegada. Falta pra equipe do Nintenta. Lá vem o do trio, hein? E lá vem o trio do menino, hein? Molecada. É o tio Corvo Damião. Quem me quer doido do Corvo Damião? O tio desse só vem naquela época. Aquela banda, molecada. Molecada, é. Jacarezinho. Esqueci o nome da Jogacinha lá. Da sua época. Não assisti, da sua época. Não, mas aí eu cheguei a assistir. Eu era até apaixonado por tudo. Pela galeguinha. Galinha pintadinha. Oxe, sai de aí. Sai de aí. Galinha pintadinha foi foda. Quem sabe na bola parada, girar à direita, deixou pro novinho, de esquerda, bateu! Eu acho que o jogador dele jogou como zagueiro. Agora vamos esperar as graças de São Novinho, né? São Novinho. O
que ele pode fazer nesse jogo para mudar o resultado. A bola vem no Rodrigão, bota na esquerda, trabalha com o Pepe. Que deixada bonita pro Antony, tentou chegar. Girai fica com ela, na direita. André balada. Tá na frente, conseguiu nada. Alan fica com o goleirão Eric. Roninho, trabalha com o Vevo. Léo trabalha com o Rodrigo. É Rodrigão, vai pra cima da marcação, escorregou. A gente sabe que ele é do trio diferente. É, diferente. Não se transou, a bola vem Roninho pra batida, baixa na marcação, vai embora. Pela linha lateral, lateral pra equipe do CRB Fute7. Um abraço pro pessoal da Ligeirinha, modo entrega. Também tem a Pomou Esporte, hein? Também Elite Express. Trivela, show de bola. Personalize a bola do seu jeito. Sportbet, sportbrasil.bet. A melhor que dá tempo. Melhor casa de aposta. iPhone 082 Story. Quer seu iPhone baratinho, daquele precinho? iPhone 082 Story. Monade Acessórios. A melhor que tá tendo. Multipães. O pães da cara malhar tá daquele jeitinho. Pra você comprar da melhor padaria, né? A bola bateu, é gol! Gol! Martínez! Bota pro fundo do gol! 5! 5! 5-1! 5-1 pra equipe do CRB! Você vê, né? O jogador criticado, falando do trio. Participou do trio molecada, hein? Agora é o quarteto molecada. Que era do trio que não entrava, entrou, fez o gol. E tá se trazendo. E já botou o dedo no ouvido, dizendo que não escuta a pressão da torcida. Jogador cara, hein? E a bola vem novinho. É ele mesmo, novinho. Bota na esquerda, vem carregando. Se ele passa ali, viu? Recebeu o contato ali no rosto. Pediu falta, não marcou nada. Luiz Fernando tentou o passe no novinho. Roninho vem carregando pelo meio, trabalha lá com Antony. Rodrigão trabalha com Roninho no lado esquerdo do seu vídeo. Roninho vem carregando. Que bola boa. Pepe Alagoano na esquerda. Martini, pé na direita, bateu pra chegada de alguém. Chegou ninguém, houve desvio. Sai pela linha lateral. Lateral pega pro CRB, né? Vai ver Roninho, tentou a passagem. Ótimo, bem na marcação. Coisa linda. A bola vem por aqui, Girai tentou o passe no novinho. Coitado, novinho sofre, viu? E bola vem de Martínez. Dudu não entende, praticamente só tem ele. Só tem ele, pô, praticamente. Faltou alguns jogadores, eu acho. Olha o Léo, dominou. Bota na esquerda, esperando a passagem. Olha o Léo, tentou no Orch, ele fez tudo certo, né? Ô, meu filho. Fez tudo certo, só na hora do passe que cagou. A bola vem por aqui, Pepe. Trabalha com o Rodrigão. Bola boa. Antony, deixou pro Rodrigão. Vevo de cabeça, Vitor fica com ela. Tá no novinho? O jogo é nele. Tá cansado no novinho, viu? Só tem tá ele cansado. A bola boa, vem Antony. O Roninho, ninguém na marcação. Roninho, perna direita, será que vem o cruzamento? Dá no Antony, quem será que chega ninguém? Agora erro de novato da equipe do Nintendo, né? O jogador foi chamado pra sair, o time defendendo, ele vai saindo. Tirando a linha de defesa. Burrice. A equipe do Nintendo tá no campo defensivo. E olha o Pepe Alagoano na esquerda. Bola boa, Martini. Voltou com ele. Olha o Pepe. Só encostou, moleque. Quatro. Gol do CRB. Um passe de Martinez. Criticadíssimo. Criticado. E bota pro Pepe fazer o gol. Do trio molecada que a gente acreditava mais. Molecada, agora o Pepe quase perde, viu? Botou essa bola na tela de cima. Bateu, a bola vai pra fora. Ui! Ui! Se é essa bola. Essa bola do Pepe mesmo. Ele tentou fazer uma brincadeirinha, mas a bola quase embora mesmo. Olha o Vevo. No campo defensivo da equipe do CRB. Trabalha com o Pepe. Deixou a passagem pra ninguém. Deixou pro fotógrafo ali. Som, bota na esquerda, segura. Ninguém avisa que vem um rato, né? Meu Pepe, que molejo do garoto. Tentou na frente pro Antony. Virou a cara, acho que não viu. No cara não viu, não viu. Já tocou, deixou o cortador pro fotógrafo, agora tocou o passe lá pro árbitro. O Mário. Novinho. Olha aqui, passe novinho, bola boa. Pro Orcho, tenta chegar. Epa, chega no contato ali o cola. Vai voltar dele, pensei que o bola ia ficar com a bola. A chegada, né? Que dominada do bola, hein?
Que dominada, bota no Roninho. Roninho por bola, bola pra dar de volta, não conseguiu nada. E olha o Ótimo, bateu, Eric! Agora o bola foi comprar a bola na Budipães. Nada melhor que tá tendo. E a bola vem por aqui, Ótimo bateu, a bola vai embora. Inimigo do gol. Lá vem tiro de meta pra equipe do CRB Fut7. Já repôs a bola aqui. Com Roninho. Olha o Ronaldo. Bateu! Golaço! Gol! Do! Pode ser o galo das multidões? Pode ser? O galo das multidões! É o galo doido. É o CRB Fut7, meus amigos. Pra você ver como é a crítica. Rapaz, a bicho. A gente dizia que o Ronaldo era inimigo no gol. Fez dois gols. Golaços, né? A gente dizia que o Martinelli só entrava pra completar. Fez um gol de um passe. Pra você ver como são as críticas. No multiverso da loucura, tá mesmo? É. Doutor Estranho. Fez uma magia poderosa, hein? E bola vindo bola, pelo meio, carregando bola, vem pra cima da marcação, bola boa, sabe de quem? Ronaldo, Ronaldo, rolou, Roninho, pé na direita, carregou bem, espera a chegada, ninguém, tá no Pepe, no bola, bola de esquerda, pra batida, preferiu no Vevo, Vevo de novo, voltou, volta com o som da equipe do Nintendo, voltou, olha o Vevo. Que passo foi esse que tu entendeu alguma coisa, né, Diga, aquele passo do som? Entendi não, acho que é melhor ele voltar pra ajeitar som. Som. Som automotivos, com som, a bola batida, a bola vai embora. Ui! Nintendo não é uma equipe ruim. Nem tentou. Você olha, mas ela não é uma equipe ruim. Só que eles deixam muito espaço para o jogador do CRB, que toda vez que sempre tem um sozinho. O meio sempre está aberto, sempre tem um jogador sozinho, ele vai receber agora de novo. E a bola vem a equipe do CRB. E erram muita coisa besta, muito fácil. Coisa boba, coisa boba. A bola vem por aqui com ele, tá o Ney. Juninho tentou passe, conseguiu nada. Bola volta. André bateu! Fez, acho que o tolo, lance tolo. E quem Pesado. Sabe o cruzamento vem som lá dentro pro Nê. Chegou ninguém. Lateral pra equipe do CRB. Pode falar na liga. É, o André Barral até tentou ali, mas a gente só viu isso agora no final, né? Que prendeu no começo do jogo, né? O jogo todo não teve uma dessa. Lá vem o Pepe. Lado direito do seu vídeo. Que passagem do Pepe. Ele conseguiu recuperar. Jiraya bateu pra ficar com o Eric. Se o Eric, é um goleiro bom. E os caras insistem em chutar de fora. Vai não fazer não. Não vai fazer gol não. E a bola vem o bola. De esquerda com o Roninho. Roninho que passa por bola. Bateu. A bola baixa na marcação. Vai fora. Deu no fotógrafo de novo ali, viu? Posso dizer que a bola foi pro bola? Bola na bola. Se o cara fizer um gol e o bota vai dentro do gol, é bola na rede ou bola no gol? Bola na bola. Bola na bola. Bola na bola. É bola na bola. E lá vem cola. Bola tá mal, hein? Claro. Será que é ele foi pro CRB? A bola batida! Tá se acostumando com as cores aí, tá pesando. Azul, tá pesando aí o vermelho. Né? A bola vem por aqui. Olha a bola. Bola com a bola. Então a bola saiu. Bola, bota a bola pra frente. Quem saiu, a bola ou a bola? O Júlio, acho que foi as duas bolas. Ficou meio estranho esse negócio de duas bolas aí, mas... Enfim. Luiz Fernando, vai tentar pra sair. Jogando. Luiz Fernando, epa! Foi falta. Amarelo, de amarelo, hein? Falta pra amarelo, a arbitragem logo deu. A falta pro Pepe Alagoano. Epa! E o cartão amarelo? Cartão amarelo pro Pepe. Se eu não anotei errado, é a primeira falta do CRB no segundo tempo. E uma das poucas do jogo, hein? Uma falta do camisa número 3 de 80 ali, um tanque humano. Luiz Fernando.
quando saiu arrastando, deu em outro, sobrou, quando foi chutado, deu aquele... Sabe qual é o apelido dele? Como? P-I-C-A de mel. Ele que diz. E é? Pingo de mel. Meu Deus do céu. Que estilo, hein, moleque? Cuidado com o mendigo. Só digo uma coisa agora, Erika. Quem sabe na bola parada, a giraia bateu, Eric. Eu falei, pra fazer gol fora do no Eric, Cartola. É, quantos pontaria no Cartola agora, o Eric? O Eric? Talvez já uns 20. Uns 20. E a bola vem por aqui, giraia. Com camisa número 3, Juninho. Eita, Juninho. Se fosse o bola, até que eu perdoava, né? Mas o Juninho, não. É. Ela era bola no bola, e bola na bola, e bola. E bola pra fora. Eric. Tá sem agonia, o Eric tá agoniado não, Eric. O Eric é bom com as mãos, fiquei com os pés agora. Faz isso não, Eric. Lá vem a equipe do Netenta. Domina por aqui. Camisa número 10. A bola vai pra fora, lateral pra equipe do Netenta. Matheus pro arremesso. Arremesso lateral. Agasalho legal. Olha que bola, pro bola. Bola bateu na bola. A bola bate no... no goleirão, o Vitor. E a bola... que cafofa do bola na bola. Bola na bola é bola. É bola no gol, né? Boninho. Foi falta, nega, tu acha? Não foi pouco. Terceira falta da equipe do 80 com 20 minutos de jogo quase. Lá vem o Vevo. Trabalha lá com cola. Boninho, tentou aquela deixadinha. Matheus protege. Tentou a passagem. Ronaldo tentou ficar com ela. Conseguiu nada. E a bola vem o Luiz Fernando. Trabalha ali com Giraia. Volta a bola na frente. Nem. Que bola boa no Matheus. Tentou a passagem, conseguiu nada. A bola volta com o Nem. Nem bateu, Eric. Não, não. Os caras tá vendo que não tá dando certo. Dá certo. E tenta bater a bola. O cara tá esperto em todas. Seria o Eric um forte candidato a destaque da partida? Um dos, né? Você que está assistindo, deixe seu comentário. Quem para você foi o destaque da partida até o momento? Dá para ver por aqui. Olha o Verbo. Olha o Pedrinho. Tanto pediram o Pedrinho para entrar que o Pedrinho entrou. A bola batida bateu. De fora não dá. Não vai. E não. Não. Não é assim, Vevinho. E a bola vem no som, pelo meio. Bota na esquerda. Que giro maravilhoso. Entrou agora aquele bicho lá. É o Pedrinho, que pediram é tanto na live pra ele entrar. É e o ele Pedrinho. Entrou agora no finalzinho. E vem Ronaldão. Ronaldão, que corte! Cortou bonito, bateu! Pra fora! Tu voltou, tu. O inimigo do gol, voltou. A gente tinha um feitiço lá, o Doutor Estranho. Vem por aqui. Trabalha com o Léo. Léo no Giraia. Giraia. No meio com o Matheus. Matheus, pé na direita, tentou o cruzamento, a bola vem no peito do Roninho. Só aquela altinha. Bola vem, Ronaldo, pra fazer! Voltou. O goleiro pegou agora. Agora vamos dar o mérito pro goleiro. Matando que voltou, né? Mas o goleirão pegou demais, mas voltou o homem. Quem sabe o cruzamento, vem bola na bola. Quem sobe na bola, voltou o Vevo na bola. A bola bate no Luiz Fernando, nome de mexicano, hein? Luiz Fernando. Olha o Vevo. Pro arremesso. Bola vindo bola. Bola na bola. Olha o bola. Fazendo a finta com a bola. É o que eu digo. Sempre tem um cara sozinho. Sempre. Sempre. Oh. Olha aqui. Bola de novo. Não sozinho. Bateu pra defesa do Vitor. Chega rasgando lá o Pedrinho. E lá vem cola no arremesso lateral. Vamos pra 20. Estamos indo pros 24 minutos já, hein. Quem sabe lá na frente. O Matheus não consegue não atacar. O Ney tenta. Ele tenta muito forçar a bola. Mas ele nem tentando. Ele nem tenta chutar de perto, né? Nem tenta chutar de perto, só de longe. Não tenta armar uma jogada. É, hoje deu tudo errado pra equipe do Nintendo. Tudo mesmo, a bola vem no Vitor, fica com ela. Já repõe a bola aqui com o Giraia. Giraia bota na direita, segura. Trabalha lá com o goleirão. É o El Vitor. A gente manda um abraço pro pessoal de Paripueira que tá acompanhando a transmissão aí. Um abraço pra galera de Paripueira que tá acompanhando tudo. Mas infelizmente hoje não deu pra onde entender. Não deu mesmo. Olha o Cola. Eita. Rapaz, o Cola hoje, pisou, viu? Na bola. O Cola hoje tá um beliscão, viu? Ele. E lá vem. Ele. Epa! Eita! Eita! Voltou bem, voltou. Tudo normal. Voltou. Tudo normal.
Aí no outro jogo ele vem e faz 4, 5 gols pra gente calar a boca. De novo, mais uma vez. E lá vem Vevo. Bola boa. Sabe de quem? É no bola. Bola tentou. Não, bola. Não, bola. Saiu com bola e tudo. Saiu com o bola e tudo. Saiu com bola e tudo. Aí o professor reclamou do bola que ele não tem objetividade com a bola. Ih, o bola e bola, né? Roninho. Segura, Roninho. Trabalha com bola. Nenhuma equipe pediu tempo, foi no segundo tempo. Nenhuma equipe no segundo tempo pediu tempo. Não, nem tenta. Nem tentou não. Ajeitar o time. Não tinha, mas infelizmente não tinha mais o que fazer hoje, não. Hoje não. Lá vem o som. Ah, olha que bola do som. Olha que bola. Eric, com os pés. Conseguiu o passe, hein? E conseguiu passe. O Ronaldo derrubado, é falta em cima do homem. Fim de jogo pra você ligar aqui no canal da Slaf 7. Brasil e Alemanha. 7-1. Brasil e Alemanha. 7 pro CRB, 1 pra equipe do Nem Tenta, que nem tentaram chegar bem. E a bola. É coisa vamos, linda. Vamos ver quem a equipe vai escolher o melhor da partida, né? Será? Eu acredito que para o goleiro ter sido o melhor da partida tem alguma coisa errada ainda. E nós vamos ajustar, tá apenas terceira rodada da competição, terceira, quarta rodada, eu acho. E é isso, treinar para chegar lá na frente, se Deus quiser, a gente sair daqui com o título de campeão. É isso aí, parabéns aí. Parabéns pela vitória. Já foda-se.